Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, faz quanto tempo que eu não apareço aqui? Um mês já que eu não posto nenhum vídeo aqui no YouTube. Mas eu tô tentando o possível para postar vídeo aqui direto para vocês, mas tá complicado, muitas coisas acontecendo. Mas assim que eu puder, eu posto vídeo aqui pra vocês. E hoje tem um videozinho e é no provador. Eu espero muito que vocês gostem. É da Renner, que eu sei que é uma loja que vocês curtem bastante esse tipo de vídeo. Então é isso, gente. Bora pro vídeo. Não esqueça de me seguir lá no TikTok, no Instagram, porque lá eu consigo aparecer mais vezes, né? O YouTube, ele é um pouquinho mais trabalhoso, né, do que as outras plataformas. Mas me segue lá, gente, no Instagram, no TikTok, que eu sempre que eu posso, eu também estou por lá. Então é isso. Bora pro vídeo e roda a vinheta. Olá, meus amores. Bom, vamos lá pro provador. Neste vídeo na Renner. Começando por esse lookinho que eu amei demais, super levaria com essa blusinha nessa cor mais marronzinha, para uma cor mais, né, delicadinha, mais, como fala, mais clarinha, né? E essa saia linda de bolinha com fundo preto e com bolinhas marrons. Gente, eu amei, amei muito. Daria pra fazer um look assim, pra igreja, daria pra fazer um look pra um almoço. Os valores apareceu aí na tela pra vocês, tá? A saia tava R$139 e a blusinha R$39,99. Bem barato, né, gente? A blusinha, né? Porque a saia tava uma facada. E dá pra usar com tênis, com salto, dá pra fazer diversos looks. A saia não é transparente. Eu gostei muito, muito, muito. Ela não é tão longa a saia, como vocês podem ver, tá? Ela vai mais ou menos ali, quase, quase um pouquinho mais por cima da canela, mas show de bola. O próximo é esse vestidinho, porém ficou bem curtinho, então não gostei tanto por conta disso. Mas eu tô vendo, eu não consegui fechar ele totalmente, né? Porque sozinha é meio difícil fechar essas coisas. Mas eu amei a estampa, achei muito bonito, ele é bem fresquinho, mas é curto, né, gente? Demais. Ele tem desse babado que deixa ele mais curto ainda. E ele estava R$139,90. Bem caro, né, gente? Para esse mini pedacinho de tecido. Mas, né, gostei dele. Se ele fosse um pouquinho mais comprido, eu ia gostar mais ainda, porque comprar não dá, mas gostei. Muito bonito, só o tamanho mesmo que não ficou tão legal. O próximo look é com essa calça aqui. Eu detesto esses botões, tipo assim, calça que tem muito botão, sabe? Não gosto tanto, é ali na hora da rapidez, eu nem acabei colocando todos. A blusinha tive que dar uma dobradinha, porque senão não ia ficar tão legal no look. A calça, ela deixa o corpo bonito. Ela é uma calça flare com um rasguinho no joelho também. É uma calça bonita, mas tiraria esses 300 botão que tem nela, né? Esses botões, ó, antes que alguém me corrija. Botões. Mas é bonita, assim, a modelagem dela é boa. A blusinha tava 69 e a calça tava 119, tá, gente? É, né? Não sei, blusinha tava, né? Olha como ela deixa bem o bumbum arrebitado. Eita, quase não saiu. E ficou bom, assim, calça flare. Olha com camisete, agora tive paciência para abotoar os botões e ficou bem melhor, né? E esse camisete é tudo, gente. Só que ele é um camisete cropped, né? Então, para não ficar aparecendo a barriguinha, teria que colocar uma calça mais compridinha. Mas aí ficou aparecendo um pouquinho, não dá para ir para todos os lugares, por exemplo, trabalhar não dá, ficou mostrando a barriga. Mas esse camisete é a coisa mais linda, gente. Eu amei, caiu super bem. E o camisete estava 119. Eu acho que super ornou com essa calça, ficou muito legal. Só essa flechinha na barriga eu não gostei muito, né, gente? Porque não dá para usar em todos os lugares, né? Dependendo do lugar que você for, uma entrevista e trabalhar, não tem como você usar com essa flechinha. Mas a estampa é linda, se ela fosse um pouquinho mais comprida, seria bem melhor. E aí, o que vocês acharam do look? Me conta aqui embaixo nos comentários. Olha esse vestido, gente. Olha, na hora que eu provei ali, eu achei que tava faltando um cinto para dar uma cinturada. Mas, pensando bem, eu acho que eu usaria ele assim, soltinho mesmo. Ele valoriza bem ali o colo o colo, né? Perto ali dos seios. E com um tênis, eu acho que ele ficaria show de bola.
Eu acho que eu não colocaria mais, não, um cinto. Acho que assim já dá uma beleza natural nele, né? E de oncinha ainda, chama atenção, assim, né? Pra a estampa ser bem viva. E tava 179, gente. 180. Meu Deus, bem caro, mas lindérrimo, assim. Tá vendo? Ele não é midi, também não é tão comprido. Fica ali naquele meio termo. Usaria super com um tênis branco, um tênis tipo Adidas. Super usaria. E o próximo, que não coube aqui na minha pessoa, mostrei pra vocês mesmo assim, que tem aí uma estampa bem divertida de jogo. Ele tava 119, né, a peça ali toda junta, tá, porque é grudado essa estampa uma na outra. E não coube, gente, ficou meio estranho assim, não coube. Eu tentei ainda colocar, mas sem sucesso. Mas tem que bonitinho, mas acho que ficaria curto igual o outro. Bora pro sapato, gente, começando por esse salto lindo. Maravilhoso, perfeito. Eu amo sapato assim. Ele tava R$99,90. Lindo, né? Tem essa transparência ali no em cima do pé. Eu amei. Na pontinha ele não tem essa transparência, mas é lindo demais. Essa rasteirinha, né, gente? Não pode faltar. Eu amo a rasteirinha. Tava R$79,90. Parece ser mega, ultra confortável. E dá super aí pra você dar uma passeadinha assim à noite. Nossa! Perfeito, gente. Fica perfeito, assim. Fica show de bola. E o próximo é saltinho. Mais casual, né, gente? Mais chiquinho. Pra ver se num lugar mais chiquinho, né? Mais refinado. Com esse saltinho um pouco mais grosso. Nessa cor um pouquinho verde claro. Tava R$119,90. Ah, ok, né, gente? Pra um sapato assim, que vai durar mil anos, né? Até que vale a pena. E o próximo é esse chinelo, sandália, enfim, que eu quis gravar pra vocês, porque, gente, parece ser ultra confortável, ultra confortável. E eu apertei essas bolinhas, parece não tá apertando em nada, surreal, achei super interessante e resolvi gravar pra vocês. Tava R$89,90, tava até que baratinho, né? O próximo é esse sapato que eu particularmente não usaria, mas eu achei interessante gravar pra vocês, porque eu nunca vi ele com esse salto mais baixinho. Sempre ele vinha com um salto médio, né? E achei interessante mostrar pra vocês, tava R$150,90. Muito caro. E acho que ele lembra alguma imitação de uma marca famosa, não sei dizer qual antes que eu fale besteira. O próximo é esse estilo sandália, que tá na moda por dois motivos. Por essa transparência, né, no strass dele em cima. E também desse salto mais diferentão, que ele vem fino e depois fica grosso. Tava R$141,90. Então, super na tendência está este modelo de sapato. O próximo é um sapato mais normalzinho. Tem uma leve ali, transparência ali no começo dele, né? Eu achei bonito pra você ir trabalhar, pra quem precisa necessariamente usar salto alto, né? Pra um jantar à noite. Nossa, pra quem vai pro culto na igreja, fica perfeito. Lindo demais. Eu gostei, viu, gente? Gostei muito. Com uma calça jeans, fica topzera. Fica lindo demais. E ele tava R$139,90. Então é isso, meus amores, espero muito que tenham gostado. A gente se encontra aqui, tá? Não sei qual dia, mas a gente se encontra e eu prometo que é logo, tá bom? Super beijo, fiquem com Deus, tchau!